Jogando junto, todo mundo jogando junto, desde lá de fora, desde o presidente lá de fora, rapaziada que tá na guarda, tem que jogar junto, meu irmão. Tem que jogar junto hoje, velho. Vibrar junto. A primeira bola tem que ser nossa, caralho. Os caras têm que sentir que a gente tá querendo, porra. Primeiro chute a gol tem que ser nosso, caralho. Pé de ferro, vai pra fuder os caras. Mas dá bola, meu irmão. Vamos junto, caralho. Não vamos deixar passar essa oportunidade. Oportunidade do caralho, velho. Oportunidade do caralho pra nós, pro clube, pra todo mundo, meu irmão. Pra todo mundo, oportunidade do caralho. Não deixa passar, velho. A gente não pode deixar passar mais uma vez, meu irmão. Temos que ter brilho, caralho. Temos que ter equilíbrio. Temos que começar diferente. Sangue no olho, caralho. É guerra, porra! 1, 2, 3!